E para quem tem curiosidade de saber como que é o pé de Campari é assim. Ele é basicamente um arbusto espinhoso que pode atingir até 3 metros. Na minha opinião, esse foi o ano que mais produziu. E como eu sempre falo, eu amo essa frutinha porque ela é bem versátil, ela é bem azedinha também, que eu adoro. E não é apenas um licor, dá pra fazer muita coisa com essa frutinha, desde cuca, geleia, torta, bolo, o licor caseiro também. Além do mais, ela é muito rica em vitamina C.